Olá, eu sou Rodrigo Frejá e esse primeiro vídeo estou fazendo mais para apresentar o canal. O canal que der na telha vai contar com colaboração de todos os amigos. Enfim, a ideia do canal surgiu depois de muitas conversas com os amigos, bebendo, sempre rola aquelas ideias que nunca colocam em prática. E é justamente isso que estou tentando fazer, mas eu preciso da ajuda de todos os amigos que quiserem ajudar, quiserem colaborar. A princípio, a ideia é tratar de humor, tratar de coisa importante, do que está acontecendo, de rock também, claro, de bebidas e por aí vai. Então, é muito difícil fazer essa porra. Eu não sei muito bem como fazer. Deve estar uma merda esse vídeo. Mas a ideia é justamente colocar em prática coisas que a gente nunca faz. Então, mais ou menos, o canal vai falar sobre tudo que a gente quiser. E quem quiser ajudar, é só chegar para perto e ajudar. Bem, já tem algumas ideias surgindo. A gente tem feito algumas reuniões para poder decidir melhor o que vai ser feito. E durante a semana, provavelmente, vamos postar mais algumas coisas e ver no que dá. Pode ficar uma merda, como pode ficar mais ou menos também. Mas também pode dar certo. Então, quem quiser ajudar, ajude. Quem não quiser, assiste só pelo menos. E quem não quiser assistir também, foda-se. Enfim, é isso. E aguardem notícias. Vamos ver, espero. Sou um pouco enrolado, meus amigos também. Mas talvez pode ser que dê certo. Vamos contar com a sorte. Não sei muito bem como fazer, como prosseguir. Mas, enfim, qualquer opinião que vocês queiram dar, pode deixar comentário que eu vou ler. E a gente vai decidir se vale a pena, a gente vai colocar em prática. Se não, só vai ignorar mesmo. A princípio é isso. Então, até mais. E aí, se inscreve, faz essas porra aí que eu não sei. Tem que gravar ainda isso. Bem, para fechar o vídeo, queria deixar uma cena muito bonita, muito emocionante, de um rapaz que é bastante másculo. Entendeu? A gente pode usar esses vídeos depois, mas a princípio fiquem com Daniel.